Gonçalves. Alô. Ah, meu Deus, você chora, hein? Ah, viado. Você que me chamou. Estaria jogando outro jogo, filho. Só tô entrando por Muito sua legal. casa. Olha ali o meu rank, que bonitinho. Voltou sua avatarzinha Puta, ou que eu vi. Não, pra mim não apareceu ainda. não? Então deve ser. Porque eu apaguei o save. Apaga aí rapidão. Só configurar de novo. Cadê? Calma aí, já configura. Deixa eu chamar você e o. Não, não apaga O não, pô. computador. Vai demorar pra configurar. Ele reseta tudo, reseta as miras, as skins. Só não perde os packs. Eu não O cara acordou abriu, Lani. agora, mano. Não, acordei, era meio dia, alguma coisa. Enquanto quem tá cortando o cabelo, filho. Em qual conta ele vai entrar, será? Ah, olha o Insta dele. É, 2 horas, né? Faz tempo. Tá Ele hidratando o já aumentou cabelo. já. Ele falou que ia lavar um copo, uma jarra, alguma coisa assim, e entrar, ele falou pra mim. Ele quer mais, rebola pro pai, maninha vai descendo, descendo, vai, rebola pro pai, YouTube. Minhas duas contas dele, chamei você. Enquanto ele não entra, bora aí que eu vou puxar o caça. Agora puxa a caça, vem pelo domingo, cara. Você não quer ir dormir, não? Não tem tempo não, brother. Puxa logo o ranked. Eu tenho platinas pra fazer, mano. Ah, cara, na moral, sai daqui, mano. Pelo amor de Deus, né? É louco. Ouro tri. Aqui. Pega. Pega. Vou deixar no difícil, hein? Ah, puxar até no mais difícil aí, mano. Vai, Realista. vai. Duas balas você leva. Eu tomo spawn, filho. Relaxa. Duas balas, você vai pro pau, mano. Eu junto. Olha, mano. Até no caça nós conseguimos puxar no mapa desse, velho. Pelo amor de Deus.
Brasil levou um pau ontem da Argentina. Famoso, né? De Maria com 60 anos, Na humilhou o habilidade. cara. Na habilidade. Tem que se fuder mesmo. Ah, tomar no cu. Nossa, levaram um pau, hein. Por favor, nada de autógrafos antes do fim. Nossa, eu comecei a correr com o FPS aqui pra mim também, ou pra você? Hum? Caiu o FPS na hora que comecei a correr aqui. Não, pra mim será diferente que eu mudei a sense, velho. Pra mim tá suave. Mudei a rotação do controle. Ah, Eu trem. tinha que. Trocando o carregador! Na minha ciência. Ia deixar ela na. Você usa o quê? Você na usa na pá. clássica ou na atualizada? A rotação. Clássica. Eu tava usando a clássica também, mas a nova tá daorinha também, velho. Tá mais suave. Deu. Cansado de jogar na clássica? Café. Natal, quer dizer. Natal e Coca. Ai, que pinada. Nossa, o cara me engoliu aqui, velho. Caralho, tu morreu, cara. Não, mano, eu matei um cara na porta, veio lá na porta e ele atrás de mim. Puxa mais um. Eu me recuso, filho. Eu mudei isso daí e aumentei o desone também. Coloquei no 10, jogar no 5. Horizontal, mano, é reto, né? É curvado, né? Não é pra baixo. É, eu deixo 70 no meu. Eu jogo pra baixo mesmo, foda-se. Eu quero mudar isso daí, velho. Na vertical eu deixo a metade, deixo 35. Porque. É, porque daí é bom pra controlar recoil, né? Aí deixo 10, 10, o Dead Zone. O ADS, eu deixo 50, todos. 60. E a rotação. Deixar atualizada que você deixa, né? É, eu tava jogando na clássica. Tô testando atualizada agora. Então, deixando atualizada agora, vamos ver qual que é boa. Dá uma diferença, mano. Olha aí. Mas você tá usando 60 na horizontal? Uhum. Não tá muito lento? Não. Tá suave. Eu tava no 40. Caralho, 40 horizontal, porra. Uhum. 3 horas pra virar o controle. Pra virar o analógico. Sei lá, mano, tô gostando de atualizar. Tá uma. Sei lá, tá diferente. Os caras são bons, hein, velho. Parece que a tela ficou mais cheia, sei lá, né? Esse escudo aqui tá nice, hein? Olha aí. Tá bom, mano. Parece
os caras pegam no time colocando escudo. Tem mais ninguém. Tá porra. Não é possível que bugou 5, velho. A chance é grande. Ah, embaixo não tem mais ninguém. Eu matei 15, matei 7 aqui. Que porra é essa? Cara, os caras evaporaram, filho. Deve faltar um só, deve estar só um bugado. Deve estar só um bugado que bugou todos, né? Mas escuta. Ah. Ele tá aqui, ó. Não. Meu amigo. Biblioteca não tá. Embaixo não tem também. Nossa! Meu Deus! Tava os quatro, fileirinha. Tava esperando. Olha! Vai entender, cara. Puxa mais um. Sei lá, mano. Vou ter que aumentar na horizontal, mano. Tá muito devagar, velho. Deixar no 100 pra ver, velho. Foi no 80, sei lá. É que antes eu usava. É que eu mudei a ciência. É que antes eu usava horizontal e vertical. A lenda entrou, filho. Antes eu usava os 265, cortei. Usava quanto? 65, horizontal e vertical. Eu usava os dois assim, é. Nossa, não consigo não. Tem que usar metade só. E na aí, vertical. Opa. Opa. Tudo bem? Tá com a SMG agora. Acabou nem se esconde. Deixa no... Deixa assim, deixei no 100 pra ver. Assistência de mísseis. Ah, assistência de mísseis, deixa o quê? Habilitado ou desabilitada? Desabilitado, não faz diferença. É só no caso terrorista. Você tem um ponto. E quero mais e bola pro pai. Deixei no 100, vamos ver. Agora, que é que se desativar e deixar no clássico, vai voltar rapidão. Só que eu acho que ela vai ficar. Meio que travando, sei lá. Eu senti isso. Aqui na atualizada tá diferente. Tá mais suave a mira. Pra você mirar nos lugares. Mano, eu vou começar a treinar no 100, é. Curtiu? Me senti útil hoje. Pau tá mesmo, né? Pode faltar todo dia. My day de mano, é muito. Porra. Vocês estão em... Ah, tá. Caça. Não, caça terrorista. Ah, não tem caça. Eita porra, eu passei na... É, mano, tem que acostumar, velho, que o bagulho é muito rápido, velho. Só pra você fazer um teste. Que foi? Eu tô um, infelizmente. Ah, meu Deus, tô literalmente... É que os caras aí... Nossa, você acredita, literalmente, foi sexta-feira, né, Gonçalves, que a gente perdeu? Tem um garoto comigo, é. Calma aí. Tô no ping, é. Caralho, pra que xingar, cara? Relaxa, você tá a salvo! Foi, acho que foi sexta-feira que a gente perdeu 10, mano. A gente perdeu muita. Seguida. Caralho, Gonçalves. Tá de pegadinha, hein? Ai, porra, eu me jogo com 100, tá tudo aí, como é que tu joga? Nossa, o Dima fez. Esse amuletinho tava me trazendo sorte, filho, vou colocar de volta. Eu tô precisando, viu? Ouro? Tá maluco? É, a mira não tá um dia, né? Olha! Tô me acostumando, tô me acostumando. Também, é. Só as fileirinhas que vai jogando assim na frente já aproveita. Restam 3 inimigos. Merda! Olha isso, vai jogando assim na frente e tá melhor impossível. Pô, oh, segura, só HS, filho. Aliados venceram. Meu ovo, né?
Quer puxar mais uma? Pra você arrumar esses barulhos ali? Deixa eu puxar mais umas duas, só pra dar uma. Deixa no 80, mano. Que é o dobro que você usava. 75 ou 80, né? Eu deixo no 70. Isso pra aumentar. Aumenta de 5 em 5, é o que eu fazia antes, né? Vertical eu não aumento, mano. Eu não consigo, velho. Aumentar vertical. Eu só diminuo essa porra. Vertical é difícil, realmente. Eu demorei pra acostumar, mano, quando eu coloquei 65, velho. Meu Deus. Vou mudar essa porra. Deixa uns caras me matar aí que eu vou mudar o meu. Vai fazer o quê? Vou deixar um cara vivo aí pra mim. Pra me matar. Deixar no 75 pra ver qual é a boa. Mas esse pau, o seu ADS também deve tá ruim, velho. Quanto tá o seu ADS? As mira. Olha aí, controles. A ciência das mira? É, sensibilidade ADS. Tá tudo padrão ou não? Eu não mudo, tá tudo padrãozão. Ah, então tá só. Não mudo nada, nada. E tem uns que pode tá maior. O cutuquinho deixa tudo diferente. Não, não mudo nada. A sensibilidade das miras. Você não deixa tudo padrão, tudo 50. Tudo não. Vai, mata isso. Porra. Tem no banheiro, é. Deve ter uns três no banheiro. Mata aí. Mostra no corredor. Ninguém. Vai ter bugado de novo, só falta. Né? Tá aí não, cara. Aqui, aqui, ó. Mata aí. Tinha um, graças a Deus. Já tá vindo o principal, hein. Matar o dois. Tá embaixo, tá embaixo. Nossa. Boa, boa. Inimigos neutralizados. Aliados. Olha a frieza, fria calculadora, tio. Esquece. Ó. Aqui, vai ter aqui, tá aquecendo aí também. Tô aquecendo aqui, tá? Tá aquecendo, quando você não é, você fala com nós aí. Deixa eu jogar com algum outro. Deixa eu ver. Vou puxar agora. Não sei. Vou puxar a gordinha. A gordinha? Vou puxar o esledão então pra ver. Cara, eu controlo a voz de todos os bichos, praticamente de todos, é. Eu não consigo controlar o Sledge, é impossível pra mim, é. Ô louco, a arma mais fácil do jogo, mano. Então, mano, isso que eu fico bravo, cara. Eu também não consigo por causa disso, velho. Direto das minas. Elimine todos os inimigos. Caralho, mano, literalmente a arma puxa pro lado pra mim, velho. Mano, eu controlo da Twitch, eu controlo do Buck, controlo, às vezes em quando, quando eu tô um dia bom, controlo da Ashe. Mano, não consigo controlar o LED, cara, impossível pra mim. Tem que pegar na cabeça, velho. Até agora você não deu nem o HS. Aí. Filho, pra que HS? Pô, tem que ser HS, cara. HS, cara. Porra, direito. Olha isso, eu controlo o bagulho desse IG, mano, é ridículo. Cara, meu, gordo. O Jiloc é muito gorda, mano. Não tem ninguém até agora.
Filho do céu, só HS. Esquece, mano. Inimigos vindo do terceiro andar. Olha isso, mano. A minha cara é SMG, irmão. Tá muito monstro, velho. Matou todo mundo cozinha lá? Né? Matei todo mundo em cima. Cozinha eu nem fui. Ele tá cozinha então. Nada. A porra nenhuma. A porra nenhuma. Inimigo! O bagulho aqui é sendo castelo de defesa, filho. Esquece. É bom, às vezes eu treino também. Eu tô treinando com o SMG. Caraca, cadê esses caras, bro? Quebrar mais não? Porra. Onde que foi essa flash? Foi você, né? Ó, os caras tá aqui, ó. Olha, vem aqui, vem aqui. Os caras devem estar aqui, ó. Os caras tá aqui, tá, os caras tá aqui, ó. Ah, só tá um, eu acho. O outro bugou. Porra. Mano do céu. Ele tem que estar aqui em cima, cara. Não é possível. Olha nessa porta aí. Vê se não tá travada. Não. A porra, hein? Aqui, cara! Tava no Natal. Aham. Eu escutei, ó. Ai, deu, quase um drop shot em 100, né? O cara é ousado. Vai esperar quando aqui terminar, né? Já vai, Dico. Vou fazer um último aqui, pode iniciar mais um. Beleza, só pra dar aquela aquecida. Beleza. Tá ligado que aqui é nóis, parceirinho. Ah, caralho, o bomb que eu fui, cara. Caralho. Por Deus, eu quero que você olhe minha roupinha na Twitch, pai. Você vai ficar com inveja. Deixa eu ver. Elimine os terroristas. Ah, o bonezinho, esse bonezinho é da hora. Tô preparada pra isso graças a todas aquelas viagens. Eu tenho isso aqui, mais um outro bagulho da hora dela. Esse recolho, mano, muito easy, velho. Eu tenho que conseguir com a coisa de lag, velho. Oh, porra! Vamos jogar com essa arma, velho. Caralho, tá mal, hein? Ai, caralho, eu atirei no cara. Pensei que tinha matado, velho. Olha lá. Não matei nenhum, mano. Isolado.
Bate, gurizada. Que rolê é esse de cowboy? Ixi, puxou a lenda. Você vê, mano, que essa porra aqui suave, né? Talvez, né? Não sei como é que eu tô no dia. Elimine os terroristas. Primeira regra da caça. Torne-se o próprio alvo. Depois caça a si mesmo. É o do time lá, né? Eu tinha de boxe completo. É uma da hora, hein? Só que eu usava de boxe com aquela bandana lá de caveira. Que foi? Não tem uns packs aí que tá dropando elite? É, o pack da Outbreak, mano. Aquele elite antigo dela, eu peguei. Mas não nessa conta, né? Não. Tu conseguiu, né? Então, eu peguei nas duas contas. Porra. Eu tinha falado só da Cotoquinha, né? Só da. Acho que da Caioba, eu acho. Não, porque eu peguei primeiro da Cotoquinha. Eu falei pra você só da Cotoquinha. Não sei, acho. Não lembro. Ah, mano, eu tô de frente com 4K, velho. Peguei, aí eu. Vou comprar um pack, tá no meu ping, de maluco. Tá complicado aqui, meu querido. Calma aí. Levanta! Aí, tá vindo mais um. Repondo munição! Falou que os Elite Dash é tudo feio, mano. O operador mais da hora, só tem elite feio. Antigamente. Aí saiu esses dois elite pra ela aí, feio. Depois saiu da Tomb Raider, ó. Tomb Raider é massa, hein? Ah, não curti não. Eu preferi ela com o elite da Sofia, muito mais da hora. Cara branca. GG, WP. Aliás, mano, esse cara de longe, velho, tá muito bom, velho. Esse cara de longe tá muito bom, mano. Todo lagado aí. Acabou aqui que eu tô sem ter. Aqui tá acabando. Tá. Falta 2 rounds só. Um round, puxa mais uma aí, Gonçalo. Ô, oh, porra. Puta, tu me fode. Quantos pack? Você vai me dar uma coisa na ciência e deu puxa? Não, não vou puxar, não precisa puxar não. Cara, eu acho que no caça da defesa eles poderiam dar mais credibilidade, né, do que... Que é mais demorado, né? Tipo, bem mais round, tá ligado? É que você tá jogando solo, acho que não ganha solo. Eu acho, não sei. Tiraram que tinha gente que farmava credibilidade. Deixava aí ficar o boneco e ficava farmando. Quantos packs, Gonçalves? Nenhum? Gastei todos. Dias pra acabar a season. Ainda essa merda. Quanto tempo você tá, Cortez? Tô, deixa eu ver. 52. Tá bom. E você? 63. Porra! Detalhe que eu tô jogando só com você. Comigo não, da filha. Tá jogando só, tá ligado, Zé. Faço aqui tanto encontrar um corteiro na vida, velho. Dá uns 3 tapas nele, velho. Mano, eu vou colocar esse Red Gear aqui só pra você ver na rank de corteiro.
Olha o do Redigir, é esse que eu achei, velho. Nossa, é muito ridículo. Parece um vagalume o olho do Smoke, já. Fica brilhando no escuro. Ah, tá ligado qual que é a tenda que eu tô aqui. Nossa, é muito ridículo, velho. Olha, vou comprar uma pintura pra esse MG. Vamos ver as pinturas que tem. Monstra. Eu curto jogar desse MG, velho. Meu Deus, velho. É muito bom. Já tem pintura feia, mano. Tem uma pintura da hora. Mano, eu acho que esses bagulho de time, acho que os caras deviam liberar. Ah, mas é 20k, velho, caralho. Mas tipo, por um preço muito alto de credibilidade, tá ligado? Aham, é tipo uns 200k, né? Não, meio pra mais. Por ser de time, tinha que ser uns 300, 400k, velho. Tá maluco, porra? Quem quer comprar? Não, mano, é porque é dinheiro de vida real, mano, porra. Mano, sabe que dá pra você comprar com 400 mil de credibilidade? Dá pra comprar 4 skins de diamante, velho. Comprar coisa pra caralho, velho. Mas porra, mano, vai falar que tu não compra. Dá pra você comprar tudo, dá pra comprar... Eu acho que os elite podia ser de credibilidade. Um 100 de credibilidade cada elite. Isso aí eu concordo. Agora skin de time, foda-se. Vamos pagar 200 no bagulho. Tipo uma skin só. Não, mas acho que se fosse pra liberar uma skin, eu acho que devia ser esse preço. Elite. Agora se fosse o kit completo, beleza. Igual como se fosse o Elite. 150 de credibilidade. 150 mil de credibilidade. É, mano, essa cena aqui eu tomei no cu, literalmente. É nóis, guri. Filho, deve estar ouro 1 pelo menos, velho. Nem ouro 1 à toa. Pelo menos. O cara pega 3.508 pontos pra ficar ouro 1, tá? Pelo menos ouro 1. O que eu compro, aqui, cara? Chamo vocês. Ah, vou comprar uma mãe mesmo, vai, foda-se. Ô, Gon, se chama nós, verdade, né? Eu já te amei, filhão. É da hora. Tá bom, então. Deixa eu puxar aqui, deve vir cara mais ruim de, né? Consegue matar e upar a cadeira. Mano, eu fiquei impressionado com os caras do Dubai, mano. Os caras tem de tudo, velho. De tudo, mano. Literalmente, velho. O token já tá. Já tá nível 200. É verdade, guri. Não, mas falta ainda bastante ainda pra pegar nível 200. Cara, o token tá com mais ponto que eu, velho. Caralho, foda-se, mano.
Bomb has been planted. Melhor sonho, né? Respondendo as histórias dela, né? Aí ela pegou e mandou, mano, eu tenho namorado. Aí ele pegou e mandou esse áudio aqui pra ela. Calma aí. Não é porque você tem ou deixa de ter namorado que vai deixar de ser meu sonho. O sonho é meu, mano. Eu posso sonhar com o que eu quiser. Realizar que é outro jeito, né? Parabéns. Amor aí, felicidade. Filho da... Ai, caralho, ela tem coragem. Mas... muita audácia, velho. Puta que pariu, velho. Esse cara tem muita audácia. Esse é corajoso, mas tá porra. Um abraço, lança, tua bunda balança. Picanha sem sal, o nome da lenda, velho. Olha o nome da lenda, cara. Defenda a localização das bombas. Isso, matem um já, meu lugar. Cortei, coloca o escudo aqui onde pinguei. Na janela, né? Mais ou menos. Pois sempre que de novo que eu tô aqui em cima. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Não abre aqui, não. Tá, reforça a bomba, please. Thank you, bro. Já foi. A garra tá acionada. Valeu. Tem que reforçar aqui nas costas. Eu reforço. Mantenha a distância da linha de fogo do SDA. Eu reforço meio. Ela vai pelos ares. Onde pinga aí, Gonçalves? Só mais 10 segundos. Pinga aí, escudo. Aqui? 5 segundos. Coloquei exatamente no ping. Olha o Dorn Twitch. Vocês marcam. Relaxa, eu tô marcando a principal, velho. Agora se ele vem lá no... Ah, coloca o nome de novo, Mongol. Deixa. Não, Jäger, pô. Esse aqui é bom, hein? Esse aqui é delícia. Peguei a Zofia. Depois tá aqui na padaria, viado. Slide tá quebrando, A Twitch é na principal, mano. Não dá pra sair não, velho. O nome está marcando o Mongol. Porra, dificuldade. Vai abrir costas. Agora eu tô preso, porra. Costa eu tô aqui, velho. Ninguém tirou o fio. É o Ace, não é? Não, mas costa não, velho. Costa eu e tu, cara. Então eu errei no espaço. Padaria, porta principal, ó, o drone da Twitch. Indo no bolinho, drone da Twitch. Voltou o Mongol. Se passar aqui na parte aqui, eu pego. Segura a câmera. Boa, moleque. Boa. Não tem cal, velho. Relaxa, tá tranquilo, pai. Mano, não tem como a gente perder isso, velho. Ó, Natal 2. É, então, tá aqui. No chapéu, parece.
A janela do chapéu. Anota desse. E aí? Chapéu do chapéu. Não, pô. Fechei, fechei, lógico. Relaxa, tá segura. Mano, é impossível, né? Perder nós três juntos, mano. Os caras só. Mano, é só ficar dentro do bomba e segurar, mano. É, porra, é prata esses caralho. Porra, mano. Filha da puta. Nós segura de boa, mano. Joga contra a Dima, nós ganha. Eita. Mano, vou fazer o bagulho diferente, filho. Esquece. Mano, eu tô dando umas pinadas porque eu tô com a ciência um pouco alta. Ah, então... oh, mas não tem mais escudo, né? Não, filho, porra. Você tá jogando que século, velho. Não, você tá jogando que season, pai. Nossa, gastei dinheiro à toa, então. Nossa, você só comprou por causa disso. Exatamente, mano. É, tem que se fuder mesmo, não pergunta pros amigos. Nem vê, né, no loadout, né, do personagem. Puta merda, velho. Eu não vejo, filho, só compra. O cara desse parece pra mim. Deixa eu ver o nível da lenda, deixa eu ver o nível. Caralho, 5C4. Não, 4, 4C4. Pra mim tá parecendo que o Cortez tá level 0, velho, não é nem mesmo. Não, tá bugado, isso. É pra mim também. Pra mim, vocês também estão no nível 0. Level 0, Gonçalves level 0 e eu level 189. Eu acho que não aparece também. Proteja as bombas. Meu avatarzinho voltou, filho, esquece. Meu ainda não, mano, eu podia ter mandado aquela CG muito de boa, velho, mas pena que eu tava com a chance alta, mano. Tipo, eu puxei pra caralho pro lado. Mas deu que fez tu. Nova câmera ativada e operando. Hã? Mas aí tu rodou pior e deu o cu do Cortez, né? Exatamente. Comi o cuzinho dele, né? Como é que ele tá? Só mais 10 segundos. Vai ficar direito, não. Aumentar a vigilância de bombas, os inimigos têm desativador. Ah, está rushando, hein? Pô, melhor. Nossa, o Verzadão é no seu PT, pai. Esse cara é vermelha. Ô, Cotoquim. Oi. Esse cara é vermelho. Colocou o Claymore. Tá mocadinho. Boa. Rapel Natal. Acho que não tem não. Tem um rapel Natal. É uma Twitch. Iana Branca. Iana Branca. Tem mais um contra-tipo. Biblioteca, Toquinho. Vai pelo outro lado. Charuto, perdão. Ixi, gostava desse filme aqui, o filho. Esquece. Sim, não ia falar nada, sinceramente. É a sense, é o lag. Porra, foi essa. Ficar dentro do bomb, filho. Esquece, caverinha dentro do bomb. Eu tô quem fez o round, filho. Curtiu, né? Curtiu, né, pai? Ah, caralho, ele tá na cara boa, hein? Nossa, eu ia agachar e levantar pro Cortez, o cara me matou na cara boa. Mano, eu vou baixar a sense, dá não, mano. Eu vou treinar essa aqui na porra do bagulho lá, mano. Você é louco. Guys, seguinte, tô olhando. O sapão do novo nem tá aberto ainda. Sapão o velho. Vermelho. É. Tá no charuto já. Ele vai achar que a câmera é padrão. Filho da puta, ele viu a câmera, cara. É padrão, ele viu. Cortez não vai perder. Vai quebrar também, é padrão. Caralho! Se vier Natal, eu posso avisar. Mas não pega nenhum drone também, esse inútil. Vai falar dele, hein? Reclamar dele. Ô Gonçalo, você tá estranhando por causa da rotação, mano. Você colocar clássico, você não vai estranhar, só que vai ficar rápido pra caralho. Vai, o bagulho tá bem bom. Mano. Assim, vou tacar a antiga. Já ganhamos já, né? Posso dar GG já? Hein, Gonçalo, na hora que eu dropei assim, tá ligado? Lá de cima. Aí tu falou, tem trem, aí tipo, na hora eu dei de cara com o maluco, na hora que falou, tem trem, eu já tava na cara dele, tá ligado?
Então, na hora que tu pulou, eu não imaginei de onde tu ia correr, velho. Daí, na hora que eu vi que tu pulou e correu passando bem no meu lado ali, que eu vi você pela parede, eu falei, puta, tem trem. E eu fui descer pra te ajudar e tinha mais um subindo escada. Ah, porra mesmo. Foda-se. Foi mal, ganhei esse trolei. Trolei na comp. Ai, que porra. O Warden, eu vou comentar, né? Esse cara já tá morrendo, velho. Só dá open. A segunda open que ele deu foi... Proteja as bombas. Ainda, foda-se. É um mítico. Tá tudo pronto. Vem. Cuido da gente. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Só mais 10 segundos. Colocando o tapete de bomba. Restam 5 segundos. Lançando magnético. Drone hackeado, mandei bem. Exposto. Bomba localizada pelos inimigos. Magnético cuida da gente. Magnético ativado. Tô aqui tomando varada. Janela do trem já. Nossa, que bala. Escada branca. Olha o magnete. E aí, já está na branca ainda. Tá, tranquilo. Ó, tacou Ingo, pegou no bagulho. Pegou da frente. Resta um inimigo. Sabe o que é engraçado? Eu falo do cara, o cara mata, né? É impressionante isso. Vamos. Sabe o que é engraçado? Eu falei do popó, do Popoteléu aí, velho, que ele deu open nos dois rounds. Nossa, desliga aí, Gonçalo. Pô, pior que eu não sabia que o cara tava ali, mano. Eu nem preparei uma cagada, vai tomar no cu. Ah, mas aí tu joga muito, né? Caralho, nossa, o jogo tá um fire. Nossa, o cara deve ter ficado muito puto, velho. Que era dele. Puxa a lenda, foda-se. Vocês acham que vai ser embaixo, pai? Ô, tomara, velho. Na moral, tô torcendo pra ser embaixo. Eu também, foda-se. Ó, o meu último é lá na Sofia. Não desbuga. Não, para o cortez, porra. Vai fazer o bug, caralho. Não vai cair nela, porra. Não vai cair nela, você é idiota. Sabe, você não aprendeu, velho. É. Olha lá, caiu, viu? Ah, porque ela pegou, né? Mas ia falar, mano, eu juro pra você que dá, velho. Eu aprendi isso, juro pra você, mano. Tá bom, Gustavo, tá bom. Pois é, eu que sou perdido, né? Mano, nossa, cara, vai ter cara de maluco, mano. O defuso vai com quem é mais suporte no time, cara. Cara, nossa, cara. É lógico, se tiver um Ace e um Termite, o defuso vai pro Termite, né, caralho? Parece eu e Gonçalo naquele time. Zofia e Twitch, mano. Já caiu, velho. Tem esse bagulho já deu. Tem vídeozão e quem é o último, quem será o último, porque o último tá tirando de pistola, então não dá pra vencer, né? Deve ser Yoga. Deve ser. É P12. É o Jagger ou Band. 10 segundos pra inserção. Ele me ouve me desafiar quando minha mãe tá em casa, que não posso gritar que você tá puto. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desative-a. Ó, pique. Pique. Mantém a distância! É sério, viado, matar. Sentiu saudade? Eu vou morrer pro vigil, tá vendo? Tinha um cara aqui. Inimigo restante. Natal 2. Aliados eliminaram a sua unidade. Que delícia de rapiadinha. Se quer mais do garoto.
Aí eu voltei pro P3. Toma o fusão do pai, olha a cabeça de piroca do caralho. Nossa, pula essa tela, velho, sai daí. É 40 não, pontos só, velho. Tô muito longe do P3, velho. Eu tô muito longe, mano. Você tá bela ainda, pai, você tá bela. Não, essa tabela, mano, é delay demais, velho. Não, mas a corzinha tá errada. Vocês querem cair com o cara pior? Vai puxar Cotoquim? Se vocês quiserem, eu puxo. Cotoquim tá Plat 2, não tá? Ah, Cotoquim tá P1, pai. Vocês querem não, cara? Prata 1, né? Não, tá, pô. Não, tá Gold 3, tá Gold 3. Só se você quiser um pra outra conta, daí você que sabe. Não, é que vocês... Você que sabe, padre. Tá de boa, né? Então vambora então. Eu sei que de um jeito eu devo perder do mesmo jeito. Ê, caralho, zica nice. Mano, já pensou a gente ganha dos caras, aí os caras tipo fica puto com nós por a gente ter ganhado deles e eles caem no nosso time e trolam nossa ranked. Ai, tô cozinho. Ai, meu cozinho. Meu Deus, né? Certeza esse maluco. O que você quer, bro? Olha o menu aí. Olha o bagulho da Thunderbird no menu, quando se mexe. Olha atrás dela. Atrás do bagulhete. Fica vendo. Parece quando ele virar. Filme. Olha a entrada da HDMI atrás, velho. Olha a entrada da HDMI atrás. Fala se não é. Tem até o desenho. Não tô nem vendo, cara. É até não, burro, não aparece, não aparece. Quando vira, porra. Olha lá. Olha. Ô, Cortez, tu tem cara sabe do que? Olha o Diego Sossauro, mano. Naquela parte de lá, Gonçalo. Olha o papato. Não, velho. Coyote foda, nome da criança. Eu banei mansão, sinceramente. Ah, eu banei fronteira, pai. O que sabe, mano? Eu vou no litoral, só pra ficar igualado. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Nossa. Bora, rapaziada, rapaziadinha. Nossa, a música virou fama agora. Música não, barulho. Ah, que inferno. Música, sete pegadinha comigo, né? Qual é? Alguém de smoke? E um de Jagger? Caralho! Vai puxar Warden mesmo? Tá bom. Ou você quer fazer a play?
queria puxar lá. Nossa, o cara tem elite do smoke, cara. Casu 2.0, só falta, só pode, mano. Só que em vez de ser skin é elite. Cara, eu não entendo por que você só pira, cara. Não pode mais ter uma elite, não pode ter mais ponto que você. Não, relaxa, eu também tive elite. Ah, bacana. É que porra, elite. Parabéns, porra. Esse aqui é um smoke é sacanagem, mano. Não, eu gosto do operador, velho. Né? Eu jogava com o operador na época, mano. Ah, eu gosto da Shanka, mano. Nem por isso eu vou comprar a porra dele da Shanka. Tanto pega gasta dinheiro no que eu quero, eu vou entender o que eu quero, velho. Tá zoando, caralho. Tá zoando, caralho. Não fica nervoso, não, cara. Localizaram uma bomba, planejar descida de acordo. Sai, Thunderbird, porra. Agora do smoke eu não tenho tempo. Restam 5 segundos. Botando proteção contra granadas. Magnete ativado. Bomba localizada pelo inimigo. Isso vai nos proteger. Roubou essa kill, velho. O cara ia fazer uma kill, mano. Deve ter calo. Lá no cu, mano. Que lixo, velho. Cara, depois foi de base. Eu falei, velho. Fui de base também. 5 de vida, Blackbird, mano. Dei muito dano nele. Cadê ele? Lá na parte principal. Tem um bar azul. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que chegou. Comeu o Jagger. Pegaram o moleque de costa. Ó, escada vibes, acho subindo. No meio da escada vibes. E tem um bar rosa. E tem uma janela da cozinha. Subiu, ah, ela tá marcando, mano. Meu Deus, velho. Segura a câmera. Não tem carro. Você sabe onde estão os três, velho. Entrego. Já é. Nossa. Mas entrou bom, né? Foi triste ali, né? Aliados eliminados. Ah, para quê? Meu Deus do... Mano, olha esse cara, olha. Foda-se, mano. Esse cara que ainda tá perdendo, mano. Olha pro cara que ainda perdeu o round, velho. Pra começar, a gente ainda no bomba errado já, né? Pra ter começado em cima. Quantos dias tem de season que falaram? 49. Só isso? Mano. Só isso? Ah, você tá de pegadinha comigo, cara. Podia acabar já essa. Podia acabar hoje, 50K. Mano. Eu tenho que juntar 50k, filho. Pra quê? Pra comprar o bagulho do. Stamps. Se você juntar 50k em 49 dias, velho. Tanto que você joga, mano. Sai daqui, velho. Sai, moleque. Mano, eu vou matar o cara. Parede protegida! Eu vou matar a mãe desse moleque. Não. O cara deu TK no Gonçalves, cara. O que ele fez? Mano, eu fiquei dando facção, nem foi na TK, mano. Incompetente, velho. Incompetente, mano. Meu Deus, muito cabaço, vai ficar o final de jogo. Tá fudido, vai jogar não. Perdemos, rapaziada. Não, quer dizer, você não é minha parte, não. Localizaram uma bomba. Os inimigos localizaram uma bomba. Mano, fuma. Tem sacado o cara pra não passar, o cara me deu um tiro na cabeça. Olha nós reforçando. A parede foi reforçada. Relaxa, pô. A gente tá com 3, mano. Ah, show já na janela.
A gente tá com 3, pô. Se não reforçar aí, que a gente vai perder mesmo. Porra. A gente já perdeu? Ah, dá pra ganhar, né? Tá, mano. Olha onde que o Jäger tá, velho. Tá aí embaixo mesmo. Ainda resta um. Ai, matou. Pra 12, viado. Você acredita? Na hora que eu cliquei, o bagulho, tipo, eu fui chifitar pra correr porque eu cliquei e não foi, hein. Não, parabéns, velho, pra esse filho da puta, mano. Que moleque é. O ativador de bombas foi instalado com êxito. Os dois estão juntos, os dois estão juntos. Então nada, então nada. Então nada, o outro tava no nosso time? É, ele não tava na outra partida. Ah, ele realmente. MT ainda, é que delícia. Ele é o que? Ele é MT? Parece, uhum. Até tremeu na hora que atirou. Movimentação não parece. É, movimentação muito rápida. Bem travadinha, mas pô, não é que atirou. MT não, tem que acelerar o ativador. O Pota Léo não deixa criar o grupo com ele. Igual todo bot, né? Igual todo bot. Dá um ódio esse cara aqui, deixa tu privado do bagulho. Porra. Porque ele sabe, né? Vai fazer alguma jogada feia, alguém vai criar mensagem. Tá? Literalmente, eu não fiz nada pro cara. Fui ter facada pra me passar ali e o cara me deu um tiro, velho. Incompetente demais, velho. Incompetente demais, velho. Ai, cara, hein? Foda, mano, ganha uma, perde outra e fica nessa vida toda. Defenda a localização das bombas. Só por idiotice, só por idiotice. Não precisava ter matado o cara, né, velho? Não ia dar essa campo pra você. Não, não, não. Ativada aí a bomba. Nem a ponta. Carregando! Isso aí, cara, não tem smoke. 10 segundos. Nova gravação, sobe. Tem que defender demais. Restam 5 segundos. Sim, é bom. Fazendo pressão pra smoke. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Nossa, dei muito dano no cara no spawn, véi. Posicionando toxinas. Recarregando munição! Opa, a porta é do narguilha aí já, hein. Rapel na, aqui na janela. Rapel. Frag. Mata esse cara! Repõe munição! Peguei Ash. Tem uma Zuffy na única aí, o Gonça. Foi pra porta, foi pra porta, cara. Como é que tá na só uma brincadeirinha. Ela tá na porta e tem um cara que tá na janela. Aquário, velho. Aquário, hein? Vai entrar aquário. Entrou na porta, cadê o cara do time, irmão? Meu Deus, merece perder. O cara me segura de ver o cara cego e ele não marcou pra mim, mano. Meu Deus, é muito mano, full spot, esse filho da puta não mata, ele é burro, velho. Meu Deus, é muito ruim, velho. Olha isso, velho. Meu Deus do céu, mano. Capaz do moleque ainda de jogar uma C4 pra ele ser banido, velho. Mano, era só ter, literalmente ter marcado a porta. Ele tinha pegado a Zofia e eu te ajudar ele com a C4. O cara pegou defuso, né? Outro bomber. Deixa ele, mano. Nós não vamos ganhar essa aqui, velho. Ganha uma easy pra pegar outros caras no time bem bom, velho. É muito lindo, né, de ser. Comunidade, esse jogo é muito boa, velho.
Eu consegui pegar o cara cego pro cara marcar a porta pra mim, velho. Parabéns, velho. Ele vai achar dentro do bomb com o defuser. Óbvio que vai, óbvio. Mano, cu, mano, de verdade. Você precisa utilizar seu drone pra localizar o TK por nada. Aí você devolve o TK nele, tá ligado? Porque ele tá errado realmente. E ele pega e acha que tá certo, velho. Mano, isso é muito ridículo, cara. O drone localizou uma bomba. Pô, vai se fuder, mano. Que saco, cara. Tu tá vendo que tu tá errado, mano. Não, é literalmente, velho. Quando eu aqui tô logando, não fiz nada pro cara, mano. O cara literalmente mirou em mim e deu tiro. Deu facada pra me passar, mano. Eu não tô pra passar, achei que era pra não botar o chute. Não, tô pra passar. Eu dei uma facada nele e mostrei o meu chute, que ele tava querendo colocar o chute dele, tá ligado? O chute dele aí, explode. E tipo, mano, se eu tô ali e o cara tá com a você assim, encontrou uma bomba, vá até lá e desativa. Então, não, é muito incompetente, fui pra passar, pra gente quebrar ela, tá cachorro depois. Que louco, tem um monte aqui, eu não vi, cara. A porta da cozinha, mano. Tá olhando pra cima. Meu Deus. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Nossa, tem que ir por cima. Munição zero! Não morre não, velho. 5 de vida, Thunderbird, lá embaixo. Olha lá. Caralho! O desativador não está mais sob sua guarda. Um agente aliado restante. O desativador foi protegido novamente. Isso é bom, hein? Tá querendo atacar aqui ainda, hein? Caralho, mano. Ganhamos uma de graça pra perder outra. Não perder ponto pra caralho, fica vendo. Não, 44. Vou perder uns 50, fica vendo. A gente vai perder de 4-0, velho. A gente tá lascado, mano. Não consegue cravar um pixel. Desouf, cara. Como que eu vou cravar um pixel, mano? Não. Isso não é possível. Ele não desiste, mano. Não desiste, mano. Nossa, tem 11 munição lá no spot. Eita. Vai emocionar no mouse, fica vendo. Não, ele vai matar, ele vai matar. A Valk, cara. Se ele não... Mano, se ele não ganhar esse round, ele é muito ruim, é. Ele quer finalizar aqui. Ele quer kill, ó. Levantou o LED. Ué, o cara vai ressar ele. O cara vai ressar ele, ele não vai matar. Ele não olha pra Valk, cara, que ódio. Mano, ressaram o cara e voltou pro bomba e ele não matou, velho. Não, tá dormindo, ele tá dormindo muito, velho. Uau, ele deu um ante. Nossa, velho. Tá um espetáculo, velho. Dá um circo, né, guys? Dá um circo. Faz frica. Mano, ele podia ter feito esse round muito easy, velho. Meu Deus, velho. Morreu pro Jack. Realmente, guys. Realmente, isso daqui foi um circo, velho. Que palhaçada, mano. Meu Deus do céu. Mano, jogou merda no moleque. Ai, caralho. Tudo por causa de um idiota, velho. Que tá mesmo, porra. Não caiu do P3. Perdi 39. 39 também. Ganhei. Nossa, estouro. 3.200 certinho, filho. Ixi, perfeição. Também. Perdi menos. Foda-se. Mas, guys, vou pra Cotoco pra não cair com esses otários. Vai cair com gente pior, fica vendo. Fica até traumatizado. Deixa eu só ligar o Spotify. É. Nossa, ganhamos uma de graça e perdemos. Ganhamos uma de 4-0, perdemos uma de 4-0. Só que a nossa foi muito de graça. Culpa do cara, velho. Foi muito. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu queria tanto que aquele cara mandasse mensagem pra mim, velho. Nossa, eu ia ser banido, mas esse cara ia escutar, velho.
Eu vou comprar um Corsa rebaixado. Parece que é batendo uns bagulho, mano. Desencosta essa porra do mic, ô. Oi? Desencosta essa porra do mic, tá estourando o ouvido, velho. Eu? Não sei, quem tá com esse bagulho aí? Eu não sabe. É, mas o pior que tá longe, não tá nem perto, juro pra vocês, velho. Tá alto o mic, então, é que tá muito longe, sinceramente. É o Zoro, pai, é os guri. Gente, quase do céu, prata, gente. Olha, meu esse Deus squad, Deus, cara. Ainda bem que é minha secundária, velho. Isso é louco. Se fosse minha principal, eu chorava. Se fosse minha principal, já tinha desinstalado, vendido minha conta. Ô, Gonçalves. O que, que significa esse avatar seu aí? Em português. Sou bonito. Não, cara, tá errado. Amarelo. Como você... Amarelo, mano. Amarelo pra fuder. Obama no Vasco. Eu não tava falando isso de sério. Obama no Vasco. Eu não tava. Ai, caralho, velho. Ô, guys, eu não vou voltar não, eu vou mandar mensagem pra esse cara. Ô, coordenado, eu já joguei esse Gão Ramos, velho. Ramos, quer dizer? Gão Ramos? Conheço não, filho. É? Acho que nós jogamos com ele já alguma vez, né? Os caras são troll, hein? Thatcher. Eu voltei. Nossa, ficou toquinho, né? Obama no Vascão, viado. Ah, foda-se. Banheiro Blitz, manda licença. Ah, é clube, já. Não esquece rotação, hein. Já volto, rapaziada, calma aí. Bunny Clash, Clash, Clash. Mira não, mira não. Mira na... Já volto. Thank you.
Você me permite, Gonçalves? Deixa eu ver. Vai, eu confio. Você me menor de vai, eu confio. Tem que. Acho que aquele temático foi muito sacanagem. O cara quebrou as três câmeras minha, cara. Aquele termite naquele dia. Tá aqui ele quebrou. Tá aqui a segunda ele quebrou. Tá aqui a terceira ele quebrou. O cara é bom, mano. Cara aí eu pulei a janela e ele matou. Esse cara é muito bom. Mano, a pintura que eu tenho pra Maia nem sabia. Tem o quê? Pintura que eu tenho pra Maia. Café com leite, né? Né, mano? Olha os caras de skin igual, velho. Quem? Eu não vi. Com o Toquinho e o Bend. Defenda a localização das bombas. Quero skin lá, inverso sombrio, faça. Porra, eu gostei dessa assist, mano. Fecha a porta enquanto eu tô tentando, por favor, daí pra mim. Essa daí mesmo que você tá, pra fechar aí. Nossa, olha essa câmera agora, Gonçalves. Agora ninguém pega, filho. A parede foi reforçada! Nossa, o cara pegar, o cara é bom. Tinha um treino na academia. Não dá cara na janela do rádio. Tem uma aquela lá de cima. C4 posicionado! Comunicado, você. Uma bomba. Caralho, velho, mas já terminaram, Obama, caralho. Não dá cara já na rádio, é o Flores, tá dronando. Já né, garagem embaixo. Embaixo de você, Gonçalo. 7-1. Eu sei. Dropou 7-1. Você foi identificado. Ah, Jacal, filha da puta. Tem caldo auge. Tô cercado pelo Jacal, velho. Não morre não, 5 de vida, Jacal. Literalmente, 5 de vida. Olha a câmera da garagem baixo, por favor. Tá embaixo de você, velho. No pixel. Olha o magnet. É construção, Jacal. Defesas ok. Na porta. Entrou na construção, vai pegar a câmera. Foi pro quarto, quebrou a câmera. Ó, janela rádio, o Flores. Ó, os dois construção. Flores entra também. Oh, mano, 5 de vida já calmo mesmo, velho. Que saco. Construção, pinga pra esses caras, velho. Acho que um dropou, velho, não sei. Ó, janela rádio. Botei, foda-se. Pegaram mais. Repondo munição! Gonçalves, outro. Matei. Tá construção. Não, não sei. É, tá mesmo, tá construção mesmo, tá certo. 5 de vida, velho. Ainda resta um agente inimigo. Opa, aí, tá miadaço, a mira meu. Segundo carregador novo. A mira meu. Não pula aí. Inimigos eliminados. Não pulava aqui, viado, ele pegou o cara agorinha. Se pulasse ele ia estar marcado, provavelmente. Ou não, sei lá. É, não ia. Mas enfim, não era bom tu pular porque ele tinha acabado de pegar o cara, falou. Sei lá. Muitas drogas, né? É, exatamente. Mas tá bom, valeu. Foda-se, tropa, foda-se. Né? Fica a caixa 1 ali, ó, como cravado, bagual, pintado, bordado. Chupando meu saco. Tu vai fazer o card que eu tô aqui? Ah, não, o card tá bom, ele esquece. O card tá open, né, cara? Reportado. Quem? Ninguém, por enquanto ninguém. Mas acho que... Mano, eu duvido que esse Rookie não tenha o um muletim da Liquid. Como é que é? Rookie. Esse Rookie, mano. Esse Rookie. Só pra você, pelo jeito que você falou, mantenha você merece. Mantenha a área e as bombas protegidas. Reportado, abuso de voz. Quero saber, filho. Entendi. Algumas placas de cerâmica balística. Não. País de defesa definido. Ô, porra. Ah, mano. Que tal?
Porra! Calçapão, Val, que caralho. Essa é burra. Era bom reforçar um aqui, né? Que vai que dá merda. Capturando o projeto. Oi? Tu vai ficar no ouro, né? Ou não? Vou. Vou reforçar a minha, que eu acho que ninguém reforçou. Véio. Tá bom, tá bom. Se der tudo, vai. Né? Parede pronta! Ninguém spawnou aqui nas costas. Sai, lembra bastante. Tem dois caras na jaqueta, mano, já. Ash Twitch, né? Ah, cozinha, parte da cozinha. O look foi de base, né? Proteger. Raio de defesa operando. Vai entrar a garagem. Tô entrando na garagem, vai descer a garagem que eu tô. Uma Twitch, mano. Tem dois drones pra Twitch, mano. Que porra é essa? Janela da cozinha. Vai descer aí mesmo, o Cotoco. Uma Ashe. Desceu, vai abrir o sapão. Me tirou na tua direita já. E o Mesh tá na tua frente aí. Que isso, mano. O cara é muito bom, cara. Esse cara me rala os gols também, né? Vai entrar a bomba. Os inimigos acharam uma bomba, protejam-na. Entrou bomba já. Rala gol. Ninguém segurou outro bomb, mano. É, abriu tudo, mano. Não tem free shot, não tem nada. Uma bomba. Fora na missão. Aliados neutralizados. Ninguém ficou lá em cima pegar o Ace, mano. Reforça tudo aí, rapaziada. Eu vou ficar no caixão ali. Agora, agora. Essa boca aqui, mano. Tá fora. Pegar Jagger não, mano. Pegar Jagger não. Tu viu aquela câmera da Valk no azul, Cortez? Que câmera no azul? Aquela que faz ali embaixo, você chegou a ver ou não chegou não? Não. Ah, eu ia falar pra você fazer, mano. Eu não sei o que é, mas eu ia falar pra você fazer. Cusão, minha câmera é 880, parceiro. Dá muito certo ou dá muito errado. olha o grupo. Cara, um bizu. Bora, valer na sua puta. Proteja as bombas. Armadilha na passagem, afastada a área de explosão. SPA preparado e ação! Preparado, é barricada. Cara, eu ainda acho que vai vir um drone, tipo um pegador, um drone especial que eu passo. Mais um drone, mano? Não que localiza. Puta aqui, só digo que tá fudido na pra fazer o jogo aí. Obrigado, Bruno. Esse cara é drone pra caralho. Tinha dois drones pra Twitch. Só mais 5 segundos. Qual é? Vou ficar agora em cima. A área da bomba segura. Ih, mano, é por onde os caras entraram, mano. Tinha uns 3, 4 drones nessa garagem. Eu vou... filhão. Fudido, surf, cara. Acho que os caras só deu muita sorte, o cara não queria. Pô, esse cara não... Ou de não ter drone, que é bem difícil. Não, qual que é a chance do cara puxar principal, mano? Não tinha porra nenhuma. Só uma porta que eu coloquei aqui agora. Plantando interceptador. Cortei esses pezinhos aí pra você, mano. Qualquer coisa você deita e marca os caras aí. Puxa na garagem, eu acho. Aí. Parece que é a garagem. Quebrou essa porra jaqueta. E já tem na escada azul já, a Twitch. Tá dronando. Jacal, velho, que porra. Vai abrir o bom. Ribana entrou cozinha. Ace, quer dizer, peguei o Ace. Não abriu o sapão, velho. O defuso tá na cozinha. Tá. E tem um Jacal. Um. Drone na moto, drone na moto. Mais, entrou mais na cozinha. Me rastrearam. Jacal.
Tá no cantinho da principal. Cantinho da principal, na porta. É um cozinha, um na principal. Caralho, o que você tá fazendo aí, velho? Azul, Gonçalves, azul. A Ash. Atrás do gerador. Tá aberto essa porra? Não precisa. Tá aberto. Não, não tá. Deu dano. Fui spot, vai entrar. Ah, mano, pulou o saco. Aliados eliminados. Fora da missão. Sério, guys. Perdemos aqui, mano. Perdemos. Óbvio, perdemos. Óbvio que perdemos, mano. Pra ouro. Não adianta, velho. Não adianta jogar direito. É só retardado no ouro fazendo essas porras daí de idiota, cara. O Yager morreu como, velho? Como que ele morreu, velho? Pixel. O cara deu um soco na parede, deve ter ficado ali marcando, esperando aí na hora que o cara deu a cara. Morri. Deve ter sido isso, né? Porque, porra, a parede tava toda rasgada. Precisamos encontrar a bomba. Vai se ferir, beleza, mano. Tem jacal, o Pinin pegou, cara. O cara pegou o Yano de um jacal, velho. Oh, meu Deus, velho. O seu drone achou uma bomba. Foi em cima, ô Cotoquim, olha meu drone. Aqui vara, não vara? Ó, o smoke vai ficar aqui, mano. Nossa, deu pra ver, pai. Não deu pra ver. Ele tá bem do ladinho da janela. Tá com escudo pra ele. Se faz uma granada por baixo, que pega. Tu diz onde? Vou dronar lá, calma aí. Olha que tem muito aqui. Repondo munição. Drone em funcionamento. Olha meu drone, olha meu drone. Rápido. Tô lendo. Ó, bem aqui. Vejo. É varável. Então, deixa eu ver se falou jaqueta. Meu Deus, a gente pegou ela. Você pegou ele? Não. Feri ele. Boa, só um. Um inimigo. Boa. Tipo, foi vida, não. Pega essa porra não, velho. Pelo amor de Deus. Tá plantando. Tem um caldo do. O ativador está ativo. Ah, mas você tacou por baixo ou não? Não, né? Do lounge, eu que do jaqueta pegar. Você falou é varável, eu falei tipo uma coisa, como assim? Subiu garagem. Garagem não. Caveira, perdão. Pegadinha, mano. Caralho, eu escutando o cara aqui, Gonçalo. Caralho, foi muito sem querer, mano. Até clipei, velho. Mano, é tipo, eu já fiz essa frag antes em ranked, tá ligado? E eu fiz o pior que eu fiz, eu não fiz nem ranked de Gold não, viado, eu fiz na época dos 3.400. Tava época boa, hein? Saudade. Saudade. Umas duas semanas é um caralho, viado. Nem uma semana faz. Tristeza.
Precisamos encontrar a bomba. Baixo. É, tem muito último, eu não sei quem que é não. Último Thunderbird, último Thunderbird. Cara, eu acho que tem alguém lá. Você acha? Me fala já. Eu creio que tá. Repondo a munição! Boa na cozinha, quebrei. Drone ativo! O Jäger tá na jaqueta. Acho que desceu azul, tô sem drone. Bar, aparentemente ninguém. Acho que dei dano nele, mano. Sinuca, ninguém. Tá na escada azul, Jäger, mano. Ai, mano, uma Maverick e o Rato. Mano. Quando eu entrar nesse dano meio aqui, cara, se alguém vem aqui, ó. Isso aqui, ó. Peguei entre a Bird. Consigo até. Air jab no local. Cusão, se subir principal, vai pegar. Nossa, velho. Mantenho o meu dispositivo. Mano, se vir do bar, vai pegar vocês tudo, mano. Confia. Mas tem meu drone, não tem? Tem o jab, né? É só o Jack que tá fora, eu acho. Mas o drone tá na escada principal, né, meu amigo? Em cima ainda. Meu Deus. Vou dronar. Tá muito bom, agora que eu vi. Vocês acharam uma bomba. Caixão, caixão, caixão. Capela, não tem ninguém. Avançou em mim, na hora que eu fui marcar, mano. Jagger, vai plantar, vai plantar. Tem que pingar pros caras, mano. Os caras não olharam, velho. Você vai deixar morrer, mano. Não, sabe o que é o pior? O pior é que essa puta joga desde a época do Maverick Clash, velho. Olha a skin da season. Vai se fuder, cara. Mano, como é que o cara é tão ruim que joga desde essa season, velho? Desculpa, mas eu jogo dessa season toda barra 4. Não, irmão, você joga pra caralho, velho. Eu nem vou falar nada, filho. Dá um outro, velho. Mas eu cortei e joga desde a primeira e tá assim, velho. Eu cortei sim, é triste, mano. Aí eu não tenho argumentos, aí eu não tenho argumentos, realmente. É a conta, é a conta. É o lag, já falei pra tu, é o lag, mano. Eu não consigo matar por causa do lag. É o lag. Ai, velho. Porra, não pegou defuse. É burro, né? Tá, aí, mas... ó, o culto. Aí eu cortei. Aí eu, quando eu conto aqui no squad, no caio chalé, você usa o fúria dele, tá ligado? Pega ele, mano, e faz ele teu boneco de uma veca. Nossa, mas tu gostou, né, Gonçalves? Pegou uma veca e fez 10 kills, filho. Chalé, mano. Só pra abrir o pixel lá que tu é meio burro. Abra na diagonal. Mano, não sei o curso, eu pego 3 kills lá quando eu faço o pixel, aí ele dá reclama, se fudeu, mano. Não, porra. Já tá reclamando, o Kotokin faz retinho o pixel, filho. Brinca. Eu jogo com uma veca todo dia? Não jogo, né? Então não tem culpa. E tu pega aqui e não reclama. Aí sim. Para aí, tia. Mano, não sai cara não, mano. Tô na quem? Calma, calma. Puta que pariu. O Montagne. Famoso. O Montagne que gosta de tomar um pique, pai. Relaxa.
Vocês acharam uma vazio, bomba. Guys. Desgraça, era pra eu ter estrecado. Tu vai... Eu vou. Vai, ó, ó, vem colocar aqui. Ei, já. Você! Responda a carga de combustão! Coloquei o dispositivo. Nem esperar colocar nome, cara. Ninguém muito smoke. Mantenho meu dispositivo. Repondo carregadores. Minha vez! Não fia não. Parabéns. Recarregando! Por que essa cena quebra? Para de me ligar, cara. Porra. Esse cara é o principal. Botando carregador novo. Air jab disparado. Pra mim é essa, cara. Que moleque filho da puta. Ah, já posso pro quarto já. A gente tá no quarto. Mano, essa tia não quebrou, que não sei porquê até agora. É, ela é retardada, velho. Ela é fluente, mano. O Zofia tá lá no bar. Academia, Zofia. Academia, direita. Meu Deus. Pra mim, mano, sinceramente. Ah, e a Ana tá dando bomba. Pegou o maestro. Caveira e construção. Morreu. Um agente aliado restante. Nossos aliados foram eliminados. Ah, mano, tinha um cara dentro do bomba, ele ficou marcando aí. Sério mesmo? Vai tomar no cu, mano. Sinceramente, esse cara tem doença. Cara, como que eu tenho tipo 4/6, hein? Alô? Ah, mano, a Zofia tá... Ah, não, mano. Tira a Zofia desse cara, velho. Sinceramente, mano. Vai tomar no cu. A verdade é a Zofia, não. Mano, o cara tacou dois bagulho de stun na porra da parede e não me quebrou, velho. E aí, Gonçalves, agora pra falar aqui. Gonçalves Cortez, quem vocês acham que é o melhor Mavé que vocês já viram na vida? Julião, né? Não, do squad deu 6. Ah, deixa eu ver. Não sei. Tá bom, Cotoquinho, é você, Cotoquinho. Tá feliz? Tem que elogiar esse filho da puta. Ô, mãe, tira o bagulho do pé do vídeo aí, mano. Eu não lembro nenhum. Que foi? Por troll, agora tu coloquei logo o bagulho sem nem perceber. Deu até a moral de me falar que tá longe. Tá não, longe. Eu juro pra você tá que tava longe, longe. Juro pra você que tava. Faltam 10 segundos. Bendita, tem bendita. Pega na minha marmita. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ninguém picando vazio. Então, meu. Matou o melhor deles. Tem jaqueta, Kotoquim? Não, jaqueta tá limpa. Não. Laje subiu agora a caveira. Subiu uma porra, ela tá pintando na caveira aí, a Valkyrie. Diferente. Eu não consigo agora, velho. Passaria cooperando. É killer, não.
sair de pé, vou levar uma bala, né, velho? Só uma balinha boa. De garagem, rapaziada. Garagem é minha. Vocês acharam uma bomba. Zão, tem um smoke, eu não sei pra onde começa. Quarto, velho. Opa. Puta que pariu, esse smoke é muito bom. Nossa, mano. Eu fui solado. Eu fui solado. Sinceramente, eu nem cliquei. Que porra é essa? Meu Deus, já calma. Que porra é essa? Tá subindo garagem, Corto. Que eu tô. Vai, vai, você pega lá agora. Na porta da garagem. Boa. Cotoquinho, tem lá no quarto. No defuse, é o Muti. Muti ou Smoke, não sei. Smoke tá vindo do bomb. Smoke tá vindo do bomb. Na hora que você abrir pra esquerda, ele vai estar tá cravado na porta. É, escutou. Escutei, escutei também. Ele já tava pegando o passo do Muti. É só matar o Smoke. É foda, né? O desativador foi recuperado. Desputado. Que esse já tá fazendo, velho? Na mão de costas? O que? Mano, what the fuck? Como o cara passou, cara? O cara não mira também, velho. Cara, esse smoke foi. Onde ele tava, esse cara? Tu tava vendo minha câmera? Eu tava. Você passou pra caveira e ele apareceu do nada atrás de você. Morreu de costas. Agora tu me fala como ele passou. Pô, esse jogo é muito nada a ver, cara. É, mano, my bad, isso aqui que eu não tô jogando nada. Isso aqui, literalmente, eu sou o peso morto. Se você conseguir começar a se matar, cara, vai se fuder você. Como ele passou, mano. Não, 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 na moral, velho. Foda-se. Não tava aberto não, ali embaixo? Não tava, velho. É, ligação ele não pulou, caveira ele não passou. Não tem como ele ter pulado, Porque, tipo, mano, se liga, ele smokeou a janela. E, tipo, ele smokeando a janela, ele não pulou liga. Porque não tinha como pular aquela liga. Ele fez, tipo, só pulsou pra jogar smoke, tá ligado? Não pra pular. E pela porta estava marcando? Não sei não, velho. Exato, velho. What the fuck, mano? Que porra foi isso? Não, olha essa mira. Não. Não teca não, senão a gente vai perder, velho. Deixa ele fazer, vai. Mano, será que ele não sabe que ele vai tomar varado daqui, velho? Vai se fuder, cara. Esse moleque é de gola pra caralho. Ele é de bronze, mano. Porra, a gente cai com os caras, mano. Que é impressionante, cara. Caralho, velho. Que porra, mano. É incrível, o moleque lá na lombada, ele joga pra caralho, velho. Tu viu o que ele fez em mim, Cortez, velho? Ai, nossa, tipo, o cara tá fazendo essa mira, velho. Porra. Áreas das bombas em segurança. Meu Deus, velho. Tô indignado com o bagulho desse. Nova gravação, ok. Nossa, aqui eu não tô jogando mal, mano. Se eu tivesse matando, mano, eu conseguia ajudar você, eu nem matando, eu tô.